essa madrugada, essa noite e tudo mais. Saímos na meia-noite do 68. Estourou um cano de bico do caminhão de Juninho, daí troquemos. O viado tá vazio, daí vai embora. Aí troquemos e saímos meia-noite de lá e viemos. Descendo a Serra do Noventa, os guarda passou por nós. Aí ficamos naquela, né? Será que eles vão parar no pedágio pra pegar nós? Será que vão ou não vão? Vão ou não vão? Aí graças a Deus passei no pedágio, não tava. Aí chegando no registro, falaram que tava pegando o guarda do registro. Aí paramos no Estrela Azul, demos um tempinho, daí tinha falado que tava liberado, se joguemos. Aí tava liberadinho. Aí na aula chama. Aí viemos, a pau por hora. Só que chegar ali no Tatuara ali, eu vou descarregar e... Ué, desistiu de passar, por quê? Descarregar, eu vou deixar desamarradinho, certinho, pra... A hora que o seu homem chegar pra descarregar, tá tudo certo, só... Aí não preciso nem me acordar, porque eu tô mortinho, nossa senhora. O cara tá correndo guarda aí, de guarda mata o cara, tudo. Mas graças a Deus deu tudo certo. Carregando, eu acho que eu vou lá pra baixar o caminhão já. Se eu não baixar hoje, vou baixar segunda-feira, né? Certeza. Porque o Fuscão tá lá pra baixar e o cargo 29 tá lá pra baixar, o cargo azul. O 29 tá lá pra baixar. Daí o único que vai faltar é esse aqui e o carguinho branco. Chegou o momento mais inesperado da minha vida. Ai, o Márcio mandou ir lá pro Molas Contorno. Infelizmente, tem que baixar o foco. Não vai ter escapatória. Ele já tá baixando o 29 azul. E o Fuscão azul também. Tá baixando, deixou pra baixar os dois ontem. E agora. Baixar o fone. Infelizmente. Eu não queria baixar, né? Mas. Eu querer e não querer, não muda muita coisa, né? Quem manda é a lei, né? Os guardas, não mandamos nem nas coisas do cara. É pra acabar. A hora que isso aí. A hora que passar essa coisa, vamos botar nas alturas de novo e deixar mais alto ainda, mais topado. Se Deus quiser. Porque nós é teimoso. Mas viver sem uma incomodaçãozinha não tem graça viver, né? Tem que ter as incomodações alheias. Só não sei se eles vão conseguir baixar hoje já. Eu acho que talvez sim. Mas foi mandado pra lá.
passei por ele ontem e ele perguntou onde é que eu tava. Ah, pra você ver que você não dá bola pra mim, ontem eu passei por você e pelo Gabriel, ali no Jacupiranga. Passei, buzinei, coisa rara, só não conversei no rádio porque meu rádio tá ruim. Mas tava eu e o Juninho ainda. O Juninho conversou com vocês. Só pra te ver como tu não tá cagando pra mim. Ah, se eu vou ter que ir de dois, três na correr. Meu Deus do céu. Encosta aqui pra pegar minhas coisas. É, o carro vai... Eu vou deixar aqui mesmo. Nossa, meu Deus do céu, cara. Agora o que que eu vou levar? Vou levar a roupa suja. Essa mala. Roupa suja só tem uma muda de roupa. Dinheiro. Inclusive eu vou deixar, tá? Carregador, tem que pegar. Aqui. Fazer as malas porque o fogo vai ficar, né? Eu vou pra casa agora, eu vou. Pararatimbum, pararatimbum. Eu vou. Ah, esqueci de deixar os canhotinhos. Vou levar o carregador da GoPro. Vou levar. Márcio, o Márcio quer? Vamos ver o que ele quer. Depois de baixar, nós erguemos mais. Arqueia, né? Tu vai ver então. O patrão é ruim, eu faço a cabeça dele. Falar pra ele, ó, erguei, mas se os guardas pegar, eu arco com as despesas. Só pra calar a boca da sociedade. Deixei tudo ligado, tá vendo? Varal. Varal. Variamento. Tchau, obrigado. É, fó. A hora que voltar vai estar com o de arrasto. Só por Deus. Tirar a última fotinho, pera aí. Tirar a última. Tirar a última fotinho, não, só o fó. Ô, oh, viu meu status lá? É? Você viu que maldade? Aí, ó. Voltaremos programação original mais tarde. Agora tem que andar com dois maus elementos aqui dentro, ó. É? Tu vai sentar no meu colo. Vai. Tu vai sentar na cabeça. Não, vai sentar. É, vai sentar no meu colo, ó, pra deixar de ser bobo. Ai, daqui. Senta no câmbio. Vai. Ah, cabia eu, o Dariel e o Marcinho.